Há 4 ou 5 dias atrás a gasolina estava a 1,88€, que eu achei um exagero, e no dia a seguir estava a 1,89€. Passados esses 4 ou 5 dias, foi hoje, a gasolina estava a 1,92€. Eu vou foder. E assim como veio, também foi. Que saudades tuas, pequenita. Esta hora ainda sequer chegaste à Suíça. E eu já tenho um bocadito de saudades tuas. Eu digo um bocadito. E te dizes uma marca de vinho, que é um cadão. Isto é uma das coisas que me ajuda a relaxar. Caminhar com meias só pelo chão. A outra é um suminho de frutos vermelhos com um quiquinho de vodka. E esta é outra das coisas que faz saudades da minha pequenita. Ter as janelas abertas para circular o ar aqui pela cama. E eu aposto que ela fez, claro que fez. Ela fez a cama. E isto vai deixar de ter esta disposição. E vai passar nos próximos tempos a ser mais ou menos assim. Está muito torta a câmara. É, mais ou menos assim. É. Aquilo só para mim, estender o braço, para lidar com o comando, partilhar com a televisão. E foda-se, ela ainda nem sequer chegou à Suíça. E eu já tenho saudaditas dela. É um dia destes. E quer eu goste ou não, a vida continua, não é? Ou como dizem os turcos, life goes on. A realidade é que o mundo não para, não é? O mundo não para de girar. Mas teve impacto no meu mundo. A minha pequenita chegou bem. Não teve stress nenhum no avião, nem na viagem. Portanto, o avião não caiu, nem nada que se pareça. Não houve nenhuma tragédia. E ainda bem. Mas para mim foi extremamente importante. No dia de ontem, que foi quarta-feira, ter estado o dia todo com a minha pequenina
fui à praia com ela, ela esteve sempre com as irmãs e tal, e no último dia eu fui à praia com ela. Epá, eu não vou à água com ela porque a água aqui é estupidamente fria e eu não tenho tomates para entrar aqui na água. Ela adora, ela diz que lhe faz bem aos ossos, ela diz que quase que sente os ossos a estalar e se sente muito confortável. Pronto, pequenita, olha, fico contente que a praia esteja estado boa, o mar tenha estado bom e tu te tenhas divertido, fofinha. Eu agora vou aproveitar e vou trabalhar. Mais uma vez, muito obrigado ao Pedro pela folguinha de ontem. Ok, Pedro? Obrigadíssimo. E ontem, quando ia para o aeroporto levar a minha pequenina, acabei por ir à gráfica da feira e trazer os autocolantes que eu... Epá, vou oferecer ao Tiago. Já estive a tratar deles, agora já os tenho aqui comigo na mochila para entregar no CTT. E assim como o Tiago Mendes me perguntou, também há outras pessoas que poderão estar interessadas em fazer autocolantes. E aqui, por exemplo, na minha zona, em Santa Maria da Feira, na gráfica que eu costumo utilizar, cerca de 300 autocolantes, equivale mais ou menos a 8 folhas A4, foram 16,70€. Opá, 17€. Ou para arredondar as contas, 20€, 300 autocolantes, ok? Para terem uma ideia a nível de comparação. Os meus parabéns aí aos CTT da Boa Vista pelo trabalho de merda que fazem, foda-se, meia hora à espera para enviar os autocolantes, puta que os pariu, meu. Fuck, 8h30, quase 8h30 da noite, adormeci, falei um bocado com a minha pequenita, adormeci na cama, esqueci-me que tinha marcado hoje encontro com o meu primoto para irmos ver uma pintzita, uma half pint. Hoje é quinta-feira. Entretanto, comprei aqui esta pulseirinha para a Mi Band que o Nelson me ofereceu, mas interessante, comprei outra também, toda uma entrelaçada, parece tipo uma pulseirinha e tal, e deve chegar amanhã. E pronto, estava aqui a dormir e... coisa... saudades da pequenita. Estou aborrecido para caralho, companheiros. É, vocês sabem que quando estou fixe, estou fixe. Quando estou mal, estou mal. E quando estou na merda, estou na merda. Estou chateado, aborrecido, meu. Pá, apanhei uma multa hoje, dia 17 de julho, ao subir à Avenida da Boa Vista. Pá, os gajos andam com aquela merda todas em obras, está tudo fodido, o portão uma merda, meu. Um gajo apanha... um gajo não, eu. Vou falar por mim, não falo pelos outros. Eu apanho um espacinho, sempre posso e dou um bocado de gás. Depois, pá, ainda não tenho a manha dos radares, não sei onde é que eles ficam. Pronto, este filho da puta já sei onde é que está, não é? Dá vontade de pegar numa puta de uma marreta, meu, e fodê-los a todos. O limite era 50 e eu, claro, ia a 70, pá. É um bocado, não é? Mas agora preocupo-me. Porque, e ainda bem que o Papa cá esteve, por causa da amnistia e essas merdas, porque senão já estava fodido, tinha uma outra multa,
não podia ter multas no prazo de meio ano, senão fodia-me. Pá, de qualquer das formas, vou pedir ao meu cunhado, que é advogado, para recorrer, pá, inventar uma merda qualquer, atrasar esta merda do caralho. Foda-se, estou mesmo fodido, estou mesmo fodido. Entretanto, vou tomar um cafezito, café, como quem diz, com o meu primote aqui à rua. Ele de vez em quando gosta de sair, tipo à quinta-feira, o dia de eleição dele, pelos vistos é à quinta-feira. E pronto, pá, olha, se calhar vou beber uma cervejinha. É, depois à vinda para casa apanho outra multa por excesso de álcool, caralho. Que eu agora, por exemplo, como tenho o averbamento na carta, não posso ter 0.50, só posso ter 0.20. É, como sou condutor profissional. Ah, pois é, agora olha, agora tens que fazer cuidadinho. O gajo tem sempre que fazer cuidado. Epá, foda-se, chega de conversa de merda, meu. Estou fodido e estou, olha. Vou lá acima no estante ver a outra lata em Passo de Brandão. Pois, um gajo desliga a câmara, depois lembro-me de outras merdas. É claro que eu não estou só fodido por causa da multa, não é? O dia 2 também foi uma bosta. Não consegui atingir o meu objetivo diário. Ah, ok, dá para compensar outros dias, mas... estou sempre naquela, pá, eu gosto de vir para casa com os meus objetivos cumpridos, meu, e que sejam feitos de uma forma relativamente fácil de atingir, mas há coisas que não está ao meu alcance, há merdas que eu não posso fazer muito, pá. Se calhar podia ter estado mais um bocado na rua, ainda tinha mais um bocado de bateria, pensei naquela, foda-se, já estive quase mais uma hora, aquela merda não estava a dar pizza nenhuma, só... foda-se, vou-me pôr no caralho. Puta que pariu. Agora estou quase a chegar. É, vou meter a moto por aqui abaixo. Com esta escuridão toda. Era fixe agora. Também vamos ligar aqui os máximos. Era esbardalhar-me aqui com a moto. Agora aqui de noite. Sei que era fixe, não era? Era um espetáculo. Epá, e este mês também gastei uma pipa de massa do caralho, meu. Ainda vai dar para guardar algo, pronto, mas também, olha, tive umas despesas extra, mas também o outsider não tem praticamente encargos nenhuns, olha, que se foda, basicamente é tudo para mim, mas, pá, são pequeninas merdas, meu, ai, caralho, olha, olha elas a acontecerem, quase calhava, quase caí, aliás, perdi o equilíbrio. Pá, yeah, são estas merdinhas, meu, que me deixam assim fodido, meu. A minha vida não tem que correr na perfeição, mas eu gosto quando as merdas estão todas encaixadinhas, bonitinhas, e eu passo o dia, pá, com um sorriso na cara, meu, foda-se. Hoje está foda, meu. Vou ver o que é que a latinha me reserva, se tem alguma coisa ou não. Não consegue ver um cu, pois não. Eu já ligo a lanterna. Eita lá, temos aqui uns calhaus. Parece que andou aqui alguém. Vamos lá ver. Aqui de geocaching, ainda tem alguma coisa? Não me parece. A latinha está meio aberta, mas não tem nada cá dentro. Vamos pôr isto assim. Ah, ainda tem ali uns autocolantezitos, portanto vou deixar isto aqui assim, se alguém quiser, ainda cá ficam os autocolantes, mas pronto, eu acho que isto já deu o que tinha a dar. Vamos ter aqui a pedrinha, ok, aí está ela no sítio do costume, vamos lá tomar uma cafezada. É como diz ditado, não é? Um azar nunca vem só. Lá se foi a minha pequenita, pronto. Agora foda-se com uma multa. Estou fodido, meu. Não sei como é que foi o mês de agosto, pá, mas há aí um outro sítio que eu dou um bocado de gás e pá. Falha! Agora aguenta-te, caralho. Aguenta-te, estás aí. Não te adianta um caralho, estás aí a chorar. Olha, se é homenzinho e abranda. Estavam à espera de quê? Que eu tivesse de deixar a motorizada no, em cima do passeio.
Não, amigos, vocês já sabem, o outsider tem sempre aqui lugar cativo. Estás com uma vozinha de fodido, amigos, foda-se, podem ter a puta da certeza que estou uma puta de maniobra. Às vezes aquilo que eu preciso, eu e outras pessoas, não é? Que também funcionam com os outros, é de parar um bocado, relaxar um bocado, beber um copo, fumar um cigarrinho e tal. Não é que eu fumo, mas dar tempo ao tempo e analisar as coisas, porque eu posso muito bem identificar outro condutor na minha multa. É ou não é? Malta que eu tenho em casa com carta de condução e que não conduz, por exemplo. Pronto, está bem tão estressado e tal. Pronto, agora estou estressado porque são 1:30 da manhã. É, e eu acordo às 5:45. Ora, foda-se, não é? Se eu das 7:30 às 10:30 estou com sono fodido, com noites normais, amanhã, daqui a bocado, estou completamente fodido. Bom, tenho que ir outra vez introduzir cafeína de forma intravenosa. Pois é, consumir aí mais 4,5 litros de café para aguentar. E não, se eu superasse o balão, não ia dar grande resultado, porque foi uma noite muito soft. Foi mais conversa do que outra coisa. Bem, companheiros, vou dormir. Até já. Até parece que vou trabalhar direto, não é, malta? Saí no escuro, cheguei no escuro, saí no escuro. Mas não. Está tudo normal, tudo tranquilo. Acabei por dormir bem, tranquilito. E agora bota-me mais um dia. E entretanto, é sexta-feira e existe uma forte probabilidade de hoje o dia correr bem melhor do que ontem, pelo menos a nível do trabalho. E vamos lá ver se dá para, pá, subir aí a média, não é? Porque senão estou fucked up, não é? Gente, liguei a câmara para dizer uma coisa importantíssima. Está a vir o frio! Hoje está frio para caraças para andar de moto! Pelo menos agora de manhã! Pronto, tchau e até já! Ora bem! Não foi uma nódoa o dia de hoje, mas também não faltou muito para ser uma nódoa. É. Fiz quase 90% do objetivo. Quase 90% do objetivo não é mau. Eu receber um teste de gramática e ter 90%, foda-se, era do caralho. Era gramática ou qualquer disciplina. Até podia ser religião e moral. E eu ficava todo contente. Eu ficava extasiado, não é? Mas, pá, devia ter dado bem mais. Bem mais do que isso. Mas pronto. Amanhã, olha, é visitado. Amanhã é outro dia, foda-se. Amanhã dois turnos novamente. Parte da manhã, início da tarde. Venho até cá a casa descansar um bocado. Possivelmente fechar a pestana, dormir um bocadito. E depois voltar por volta, se calhar aí das 3 da tarde, mais coisa menos coisa, logo se verá. Mas pronto, não me apetece estar a falar muito, companheiros, estou assim um bocadito, pá, estou um bocado choco, ok? Estou um bocado choco por causa da minha pequenita, estou um bocado choco pelos resultados de ontem, estou um bocado choco pelos resultados de hoje, estou um bocado choco pela multa, embora, pá, vou ter que dar um bocado de graxa à minha velhota. Só chega aí a tua carta para mandar aí uma fotografia para a malta lá, para os sócios despacharem isso, porque senão, pá, daqui a 2 ou 3 meses eu estou sem carta. Quer dizer, não é que eu ando por aí a dar gás, não, pá, mas dei gás no sítio errado, no momento errado. Olha, são coisas que acontecem